porto para o Vale do Aço. Investimentos na ordem de quase 90 milhões de reais. É o maior volume de investimentos aqui no aeroporto. A gente vai requalificar um terminal de mais de 6 mil metros quadrados, novos banheiros, novas esteiras, novas instalações, ampliação da pista, melhoria da iluminação noturna. Esses investimentos vão ampliar muito a capacidade de receber passageiros. Isso dialoga com desenvolvimento, dialoga com mais turistas, turismo de negócio, de lazer. Isso é fundamental e isso vai gerar muitos empregos na região. Até porque na hora que o aeroporto ele se estrutura, ele cresce, recebe mais passageiros, automaticamente a gente tem um crescimento no desenvolvimento do PIB da região. Então esse foi um apelo dos deputados federais, dos senadores, do setor produtivo local, dos prefeitos da região, e o presidente Lula tomou a decisão, conversou comigo, conversou com o presidente da Infraero, e nós tomamos a decisão conjuntamente de destinar 90 milhões de reais para fazer essa obra. Uma obra que a gente espera em 24 meses entregar, e se Deus quiser, o presidente Lula vai vir aqui a Ipatinga, ao Vale do Aço, a região, né, para que a gente possa entregar esse aeroporto o quanto antes para atender a população. Os hangares também vão ser construídos, ministro? Os hangares também, estamos estruturando os hangares. A Infraero quer ter também um olhar para toda a qualificação, capacitação, melhoria da aviação. A gente vai, na hora que o aeroporto estiver pronto, ampliar os aeroportos. A gente vai ampliar o número de aeronaves aqui na cidade, aeronaves maiores. Por quê? Porque isso será fundamental para a gente ir trabalhando para trazer cada vez mais brasileiros e brasileiras para essa região. Isso, a gente está discutindo com a Infraero, ele vai continuar operando. A Infraero tem muita expertise e experiência nessa área aeroportuária e a gente está trabalhando para não prejudicar, pelo contrário, a gente quer o quanto antes entregar esse aeroporto. Olha, a gente teve uma redução no QIAV, que é o combustível da aviação, nesses últimos 14 meses, em mais de 20%. Se você analisar o IBGE e dados da ANAC, mostram que as passagens elas reduziram 14% no primeiro quadrimestre de 2024. Agora, o apelo que a gente faz ao povo brasileiro, naturalmente houve um aumento das passagens no mundo, é que o brasileiro ele possa começar a comprar passagem com mais antecedência. Porque se você fizer uma compra de uma passagem para amanhã, por exemplo, Belo Horizonte, São Paulo, ela vai estar R$ 1.800. Mas se você comprar uma passagem Belo Horizonte, São Paulo, para o mês de agosto, setembro, outubro, você encontra passagem em R$ 400, R$ 600, R$ 800. É por isso que a gente precisa fazer com que o brasileiro ele comece a comprar passagem com mais antecedência. É isso que acontece hoje na Europa, nos Estados Unidos, um planejamento para as famílias poderem viajar pelo Brasil. Olha, o presidente Rogério Barzelay daqui a pouco vai dar uma palavra, ele está com todo o detalhamento, ele vai fazer esse diagnóstico e o monitoramento das obras para o quanto antes a gente pode entregar, mas a gente está trabalhando com prazo de 16, 24 meses, é a nossa meta em 24 meses entregar o aeroporto. Mas sendo o senhor esteve governador Valadares, vai ser o aporte. Olha, hoje nós estamos anunciando investimentos de quase 170 milhões de reais. 90 milhões aqui no aeroporto de Ipatinga, aeroporto do Vale do Aço. 70 milhões de reais no aeroporto de Governador Valadares. Estamos anunciando o PAPI, né, que vai ajudar muito a monitorar o tempo, ajudar na navegação do aeroporto. O aeroporto de Divinópolis também vai receber investimentos, entre outros. E além disso, a gente vai iniciar, a pedido do prefeito Daniel de Teoflotano, o projeto para um novo aeroporto lá. Então, muitas ações positivas do governo do presidente Lula. São estradas, são aeroportos, são investimentos em universidades e eu estou muito confiante que cada vez mais o Brasil vai dar certo e Minas Gerais será um indutor do crescimento da economia brasileira. Obrigado, pessoal.